Em mais um vídeo de comidas do dia a dia, vamos preparar bife rolê, uma maneira bem caseira e deliciosa de dar mais sabor aos cortes bovinos, mesmo aqueles não tão macios. Bora pra cozinha? Para este preparo, nós vamos precisar de bife para rechear cenoura, calabresa, bacon e salsinha. Além disso, molho de tomate, daqueles de sachê de supermercado. Água, cebola, pasta de alho, louro, colorau, farinha de trigo, se necessário, óleo, sal e pimenta do reino. As quantidades estão lá na descrição do vídeo. Bati os bifes para eles ficarem mais finos e mais fáceis de rechear. Transferi aqui para a tigela e vou temperar com a pasta de alho, o equivalente a meia colher de sopa de sal e pimenta do reino. Vou misturar tudo muito bem, passar um filme de PVC e deixar na geladeira até o momento de usar. Para o recheio, lavei e sanitizei os ramos de salsinha, tirei aquela pele grossa do bacon, que não cozinha neste tempo, e também aquela parte externa da linguiça, que não é muito saborosa. Descasquei a cenoura e vou cortar primeiro no sentido do comprimento, e cada pedaço desse em três, procurando deixar palitos do mesmo tamanho. A calabresa cortei da mesma forma que a cenoura, e o bacon em seis tiras bem suculentas. Como é um vídeo de comida cotidiana, estou fazendo um preparo bem básico, mas é claro que você pode rechear o seu bife rolê como desejar: azeitona, pimentão, vagem, um belo pedaço de queijo curado, vá usando sua imaginação. Esta parte é bem simples, é só colocar os ingredientes do recheio numa das pontas do bife, coloque a salsinha inteira mesmo, fica bem saborosa assim. Dobrei a ponta e vou enrolar o mais apertado que eu conseguir. E vou fechar com os dois palitos, tomando cuidado para não atravessar o palito. Essa ponta pode me atrapalhar depois. Vou colocar do meio, passando pela carne e fechado na ponta. Assim não me atrapalha na hora de dourar os bifes. Botei o palito também do outro lado e ficou bem preso. Se você achar que precisa de mais palitos, tudo bem. Está gostando deste vídeo? Então inscreva-se no nosso canal, curta, compartilhe e clique no sininho para ficar por dentro de tudo que acontece por aqui. A primeira etapa é dourar os bifes, para eles ficarem com uma cor bem bonita e bem saborosos. Já coloquei óleo na panela, já está aquecendo. Vou colocar três bifes de cada vez. Não coloque todos, para não abaixar a temperatura do óleo. Os bifes já douraram de um lado, já estou virando para dourar de todos os lados. Tome cuidado para não queimar o fundo da panela, isso é bem importante. Bifes todos dourados, já retirei e já entrei com a cebola para refogar e aproveitar o sabor do fundo da panela. E você que é da família Nando na Cozinha já sabe, um pouquinho de sal ajuda a agilizar o refogado. Cebola já ficou transparente, vou entrar com a folha de louro e com o colorau. E tem que refogar rapidamente para o colorau não queimar. Então já entro com o molho de tomate. Refogo por um minutinho e entro com a água. Deixei cozinhar mais um minutinho e fui passando a ponta da espátula no fundo da panela para retirar todo o sabor. Experimentei, preciso de mais um pouco de sal e de pimenta do reino. E agora vou passar para a panela de pressão para ganhar tempo. Está gostando deste vídeo? Então inscreva-se no nosso canal, curta, compartilhe e clique no sininho para ficar por dentro de tudo que acontece por aqui. Os bifes já estão na panela de pressão, vou entrar com o caldo. E o caldo tem que cobrir os bifes, então vou ter que acrescentar um pouco mais de água. Colocou mais água no preparo, tem que experimentar e acertar o tempero, sal e pimenta do reino. Agora sim, o caldo está delicioso, já liguei o fogo e assim que levantar a fervura, vou diminuir, tampar e deixar cozinhar por 15 minutos. Estou fazendo o preparo na panela de pressão para a gente ganhar tempo,
Mas é claro que se você fizer numa panela comum, deixando apurar e cozinhar com o tempo, vai ficar bem mais gostoso. Retirei a pressão e os bifes já estão bem macios, prontos para servir. Agora é só retirar os palitos. E como na panela de pressão o caldo tende a ficar sempre bem líquido, fiz uma mistura de farinha de trigo com água para espessar. É só misturar e deixar cozinhar para não ficar com gosto de farinha. Retirei os palitos, coloquei os bifes nessa vasilha e vou finalizar com o molho, que já espessou um pouco. E olha como está bonito. Quando eu penso em bife rolê, imediatamente vem à minha cabeça purê de batata. Combinação perfeita. E é assim que eu vou servir o meu. Finalizei com cheiro verde e já está pronto para servir. Com purê de batata, fiel escudeiro e com arroz branco. Vamos para a mesa? Agora é só correr para a cozinha e preparar essa receita, que desperta a memória afetiva de todos. E até a próxima!